Portanto, 2 dias acordada, 2 dias a dormir. Já estou no quinto dia, se bem que já conta como o sexto, visto que são 2 da manhã, dentro do autocarro da rede da madrugada. É o costume. Mas cá estou eu, à espera da hora em que chego, para depois então gastar mais umas boas voltas no relógio. Sempre com esperança que amanhã tenha tempo suficiente para a minha comida.